Seus personagens estão magros, com os cosmos todos errados, ou não aguenta mais ver essa mochila de cosmos lotada? Eu posso te ajudar. Mande um e-mail pra laocontato3@gmail.com e faça o seu orçamento. Mais uma vez, videozinho aqui do nome Dor, tá? Não tenho acesso ao servidor de testes, mas tá tranquilo. Ó, boneco de cara assim, tá bem feio, cara. Nemo tá feinho. Sinceramente. Mas é aquilo, né? As cores da armadura e tal, creio que eles ainda vão dar uma polida e tal, algo do tipo. Tá feio, cara. Que macetava, sai fora. Vamos ver aqui, ó. Ele tá em qual templo? Calma aí. Ah, mentira. Nossa, gente. Se bem que é aquilo, né? No chinês tem esse personagem aqui. Aqui no global, não. É o templo do Milo Divino, né? Deixa eu dar uma olhada aqui com vocês. Nossa, cara. Ô. Caramba, velho. É aquilo. É tipo, ele vai chegar num templo que já tá absurdamente upado. E o Radamante vai chegar num templo todo horrível. É o quê? Punho veloz? Não, né? Outro. E golpe rápido? Caramba, velho. Nossa. Meu Deus. Cara, bicho vai... Cara, pensa comigo. Você vai pegar um personagem que tá num templo horroroso ou num que tá no nível máximo, cara? Sabe? É tipo... Não, obviamente, pegar, todo mundo vai pegar todos os personagens. Mas upar, de fato... Olha isso aqui, cara. Bicho já vai chegar com 200 de nível crítico a mais. Ataque físico 5%, efeito... Meu Deus do céu, cara. Que delícia. Que delícia, cara. Gente. Deixa eu ver aqui. Nossa senhora. Aí, ó, vamos ver os status do personagem nível 80. Ah, já tá aqui, né? Ó, ataque S, 2859. Eu acho que o do Milo Divino é 3100, né? Então, beleza. Tem um PVA, bacana. E as defesas aqui, vocês podem ver que, tipo, é um A com 513 e um B com 482. Então, dá pra considerar as duas como A, entendeu? Veio... E, cara, speed A, velho. Eu tô tentando lembrar um outro personagem que tem speed A. Eu acho que o Albafica tem exatamente essa velocidade. É. Eu quase certeza. Não vou confirmar não, mas... Ou perto disso. Olha lá, 270 também. É, meus amigos. Se bem que vocês podem ver aqui que a defesa S dele é um 561, né? E a do outro é... O interessante é deixar ele lento. É, a gente tá vendo aqui... O início, né? Ainda não sei o que o boneco faz. A gente vai dar uma olhada primeiro nas skills, bonitinho, né? Pra ver como é que o personagem funciona. Depois a gente dá uma lida nas habilidades pra entender de fato. Mas beleza. Atributos legais. Vê aqui o oitavo. Ataque físico, PV. Resistência a crítico, né? Desenho. É resistência... Caramba, o boneco ainda vai ser tanque, velho. Que delícia, cara. Resistência a dano físico e cósmico. E esse aqui eu não sei. Isso aqui é reflexão, será? Essa música aqui, meu Deus do céu, velho. Isso aqui é reflexão. Alguém sabe aí, gente? Reflexão? Nossa, aqui. Calma aí, cara. Boa noite, meu querido. Ai, ai, velho. Para de dar spoiler. Calma aí. Não, tô falando esse aqui de cima, ó. Perfuração? Né? Ah, pera. Será que não é reflexão, não? Deixa eu ver, o desenho é como? É um escudo com uma estrela no meio, né? Escudo com estrela. Tá. Tudo com estrela. A perfuração física não é. Cósmica também não, porque o boneco é físico, né? Então, não. Tudo com estrela. Resistência, será? É perfuração. Não, mas é uma estrela, né? Ué, velho. Cara, eu acho que é reflexão, gente. Sinceramente. Não tô achando exatamente o status que tá ali, entendeu? Olha isso aqui. É um escudo com uma estrela no meio, tipo... Ah...
Não, acho que não, cara. Acho que não é defesa cósmica, não. Não faz nem sentido isso. Eu acho que nenhum personagem ganha defesa física e cósmica aqui. Eles ganham resistência e tal, mas... Não sei. Não sei. Se fosse pra chutar, eu chutaria... reflexão, tá entendendo? É isso. Não, não dá pra... Sei lá. Novo tipo de defesa? Ah, mas aí teria que ter em todos os personagens, né? Tá, velho. Perfuração? Tem algum personagem aqui que ganha... Ah, eu acho que o... Tem alguns personagens que ganham perfuração no oitavo sentido? O Afrodite não é um deles? Ah, não. Ué. É defesa mesmo, velho. Ah, tem defesa sim, gente. Olha isso aqui. Aqui, ó. É defesa física. Cadê? É que eu volto pro sétimo. Olha aqui. Tudo... Nossa, o cara vai ganhar defesa cósmica no oitavo. Nossa. Ah, tudo bem, né? O Afrodite ganha defesa... Pô, podia ser reflexão, hein? Nossa, podia ser reflexão, irmão. Tá, tudo bem. Um pouco decepcionado, mas beleza. É isso aí. Defesa cósmica. Que nojo. Ai, meu Deus. E vamos dar uma olhada nas habilidades. Daqui a pouco a gente dá uma lida nas skills, tá, gente? E... Ó, é um básico, duas habilidades e uma passiva. Tá bom. Não veio, tipo, Saga de Sapuri, que são quatro e tal, né? Mas... Show de bola. Vamos ver. E tem um GM ali. Não faço a menor ideia do porquê, mas... Beleza, é isso aí. Oh, peraí, mas... Oh, gente, calma aí. Ele na luta, ele fica bonitinho, cara. Aquela armadura ali no início é meio... Meio sinistra, mas aqui na luta ele ficou bonitinho. Que isso? Olha lá. Oh, macetava muito, cara. Que isso? Não, tá bonitinho, tá bonitinho. Ah, por favor, não abre plano, não. Pelo amor de Deus. Não. Não. Não? Tá. Só fez a gracinha dele e era dentro. Que isso? Tá, abriu ali, né? Fez a gracinha e valeu. E aí? Vai soltar a skill de 1 de energia aí. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso, irmãos? Peraí, foram quantos hits ali? Que isso, velho? Três. Foram três hits no primeiro, causou sangramento. E aí depois bateu num aleatório e deu dois stacks. Caraca, o cara tem uma metralhadora, velho. Muito carioca, cara. Cria do Rio. Caraca. E ele causou um stack ali que eu não sei o que é, né? Não faço a menor ideia. Aí se bate, adiciona algo? Não. Ó, o que que foi aquilo ali? Pera aí. Ó, o personagem, ele, sei lá, tomou um status ali que eu não faço a menor ideia do que seja. Entendeu? Aí tomou o sangramento ali e tal. Bater faz algo? Não. Tá, beleza, padrão, né? É o básico? Tá, o básico é um hit e dá sangramento no cara, né? Beleza, padrão também. E eles ficam com, tipo, um status ali com, tipo, sei lá, parece umas rosas, sabe? Ou isso aqui é efeito de quando você causa sangramento? Nunca parei pra olhar, entendeu? É, gente, não precisa dar spoiler não, que eu tô com a tradução aqui, a gente vai ler daqui a pouco. Relaxa aí, irmãos. Tá. Aí ele soltou a de 1 e o básico, né? Ó, no segundo ele causa 2 stacks de sangramento. Aí naquele bota mais 2. Não, não, calma. Calma, calma. Caraca, velho, mais um personagem pra fortalecer a comp de sangramento, hein? Será que, tipo, com o...
com o Shura de Sapuri ele vai dar ataque ace, porque ele causa sangramento, né? Então, tipo, aí a gente trocaria por quem na comp? Tipo, a minha comp de sangramento é o quê? É Shura, Doku e exclamação. Aí, tipo, tu... Vai trocar por quem? Pela exclamação, velho? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. E, acabou? O cara nem soltou a famosa. Ah, pera aí. Ele tinha colocado uma comp onde não sobrava energia na primeira. E agora numa que sobra. Aparentemente ele é o último da comp. Será que vai funcionar igual Afrodite antigo? Que isso, irmãos? Ai, meu Deus. Ah, a gracinha dele, né? A animação, mas tá bonito. Não, não gastou energia, né? Só bateu e... Cara, gente, são quantos hits ali? São só três ou tá subindo mais e eu não tô percebendo? Agora causou três stacks ali e no segundo causa dois, né? Oh, caraca, velho. Oh, boneco, são cinco hits? Interessante. Com um boneco que dá três stacks de sangramento na primeira rodada, cara. Sem ataque extra, tá entendendo? Cara, isso é muito quebrado, velho. É muito quebrado. Porque, tipo, com o Doku, se a gente tiver o básico no 4, a gente dá um básico, causa 2, e depois coloca mais um, 3. Mas com ataque extra? Se tu tiver ataque extra, tu coloca muito stack na... Caraca, velho. Vocês sabem que a minha comp preferida é a de sangramento, tá entendendo? Nossa, velho. Ô, que delícia, hein? Que delícia, hein, cara? Na moral... Aí ele fica com aquele status ali, eu não sei se o status de sangramento tá bugado ou é algo... A gente vai ver na tradução depois, né? Gastou 4, e aí, o que que rola? Ah, gastou tudo, né? Aí deu... Irmãos, que isso, cara? O cara funciona, tipo, ao contrário do Afrodite antigo. Aquele precisava sobrar energia pra ele poder fazer a boa, né? No final da rodada. Aqui você tem que gastar pra ele... Gente... Que... Irmãos... Templo bom, atributos bons, mecânicas diferentes... Que isso, cara? Olha isso aqui, cara. Gastou 4, né? Aí vai... Deu um básico, causou um sangramento e depois... Gente... Gente, que isso, cara? Um dos melhores, Samuel. E provavelmente todo mundo do jogo já tem nível 5, entendeu? Meus amigos... Eu ia falar isso, cara. Pô, imagina se você combar isso aqui com um Milo Divino. Tu vai... Ah, Milo Divino também nem tem muita necessidade, né? Coloca uma comp que gasta energia, pô. Só o Cannon torra 3. Tá entendendo? Coloca alguns ali que gastam um pouquinho, mas acabou, velho. Acabou, meu amigo. Meu Deus do céu, cara. Irmãos. É, só que ao contrário, né? Completamente ao contrário, cara. O máximo é 15 de energia. Tá de sacanagem. Não, tá de sacanagem. Não, que isso. Mentira. Não é possível, velho. Não, então se tu colocar um Milo de rock, acabou o jogo. Mentira, que isso. Eu quero ver a skill de 2 de energia dele, né? Aí, ó, mais 3 hits, né? Pra dar o básico de novo? Não, vai... Ih, essa aí que eu queria ver, a de 2. A impressão minha não colocou sangramento. Não, só deu dano mesmo e... Pera aí, ele metralha passivamente? Meu amigo, acabou o jogo, cara. Acabou o jogo.
Ai, meu Deus. Cara, isso é efeito da passiva? Tá de sacanagem. Cara, acabou o jogo. Bota isso aqui com um Shiryu Divino e um Cânon de Gêmeos. Você já tem 6 ataques garantidos, velho. Meu Deus do céu, cara. Que isso? Velho. Não, ou... Oh. Sabe aquele típico boneco que até o momento... É, isso que eu ia falar, ó, ele tá ganhando um aumento de ataque físico e efeito crítico, tá entendendo? Eu não sei se já é 68 logo quando o boneco chegar, tipo... Vocês já viram o efeito crítico do Oneiros? É, eu acho que é 20%, algo assim. É depois que ele evolui, ele ganha... Evolui não, depois que ele solta a primeira bolada no cara, né? Joga a bola no cara, ele consegue ganhar mais efeito. Eu não sei se já vai vir com 70% ou é... Sei lá... Só por conta de tá no servidor de teste e tal. Entendeu? Mas tá, cara. Cara, tá, gente. Meu Deus do céu, velho. O que aconteceu ali? Tá. Aí não gastou energia. Show, né? Padrão. Cara. Irmãos, abre o plano, só pra ficar bonito, pô, que isso? Vai, vai, deixa a gente ver ele metralhar mais uma vez, cara, por favor. Eu só queria saber se... Eu só queria saber esse... Relacionado a essa skill de 2 de energia, se causa algum efeito. A gente vai dar uma olhada na tradução ali e tal. Mas pelo... Ao meu entender, só foi um ataque em área e valeu, entendeu? Só que critou em todo mundo, entende? É tipo... Básico. Ó. Ah, ele deu uns ataques porque o Shun gastou energia, né? Mas aquele ali, aparentemente, é só um ataque em área, né? Tem chance de pôr sangra... entendi, ó. Deixa eu até ver de novo. Ó. Dá o ataque... Ah, eu vi, ó. Ele causou, tipo, sangramento aqui e aqui, se eu não me engano. Ah, entendi. Ah, ele também... Nossa senhora, cara! Então, se você gastar a skill de 2 de energia, ele vai dar 2 ataques, porque ele gastou... É o quê? Ele vai comer o Afrodite? Não, se o boneco revive também, aí você tá de brincadeira, né? Ficou com um pouco HP ali. Por causa do dente, né? E o Guilty não buffa ele, né? Não, pera aí. Será que o dano dele... É baseado em quanto de HP que ele perdeu... Não, para. Para, para, para. Não, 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 não. Não, que isso, gente. O cara é tipo, então, o Sukiyo junto com a Afrodite normal, só que ao contrário, com a comp de sangramento toda sozinha e Shura Divina... Meu Deus, não. Tá errado, cara, tá errado. Que isso. Cara, eu tô com medo, velho. Nossa. É o escudinho do Shun, né? Pera aí. Deu quanto de dano ali? Deu 55 e... É uma metralhada legal, né? Deixa eu ver antes aqui. Pra ver se ele deu mais dano. Deu 41. Ele usou a de 2 de energia. É. Não vi muita diferença, não. Tem que ver as porcentagens depois, né? O escudo é do reparo do Shumades. É 69. Tá aumentada legal, hein? É, aparentemente roubo de vida não tem, né? Então,
vai ter que colocar mesmo. É a vida. Valeu, PC do Lau. Seja bem-vindo, meu querido. Ó, me engravida. Ou, oh, completamente, cara. É, porque, em teoria... Mas é aquilo, né? Em teoria, ele precisa ser lento pra você poder gastar energia e depois ele fazer a boa. Se você for rápido, F, né? E, a não ser que você tenha uma comp muito rápida que gaste energia também e tal. Aí, né? Faz sentido. Vamos ver agora, cara. Mas a speed dele é A. É, mas a speed do Thanatos é o quê? 300 e pouco, e tem muita gente que usa com Fuxia. Tá entendendo? Usa lento. Ei, ô. Valeu, meu querido. Isso aí, indiferente. O próprio Albaf que é usado lento também, pô. Nossa senhora, que isso? Pô, deu uma aumentada no dano ali, hein? Pô, tava... Bateu o quê? Tinha batido 72? Ah, mas é que ele tá aumentando os stacks ali, né? De ataque físico e tal. É, eu não sei a porcentagem ainda, a gente vai ver junto agora, mas aparentemente deu uma aumentada legal ali, hein, cara. Deu aumentada, deixa eu ver se ele vai mostrar algo mais. Não, beleza. Vamos dar uma olhada agora na tradução do boneco. Cara, eu não vou nem mostrar pra vocês, porque... Nossa, velho, eu vou tentar entender junto, entendeu? Ó, seguinte. Aparentemente aqui... A Ultimate Rose lança uma rosa azul afiada em um inimigo, que é o ataque básico, aparentemente, né? Causando 200% de dano físico com 100% de chance de recompensas pelo efeito de nível 1 e efeito final de rosas mágicas. Aí tem a Ultimate Piranha Rose, né? A rosa piranha, que eu acho que é a preta, né? Injeta o pequeno universo na rosa negra, causando 250% de dano físico ao grupo inimigo. É aquele que bate em área, que eu meio que achei que não sei lá, não vi muita diferença. A galera falou que tinha uma chancezinha de colocar sangramento e tal. E aqui fala, ó, 60% de chance de adicionar um stack de sangramento em todo mundo. Aí tá, aí tem a rosa de sangue, a Ultimate Rosa de Sangue. Joga 3 rosas brancas sanguíneas em um inimigo, cada uma causando 150% de dano físico. Deixa eu até dar uma olhada aqui de novo, pra eu não me perder em relação aqui às skills, né? Aí, deixa eu colocar na tela. Aí vai ficar mais fácil da gente entender. Por isso que eu gosto sempre de olhar as skills primeiro e depois a gente ter a nossa primeira impressão quando assistir, mas... Bem, tudo bem. Ó, é isso aqui, ó. O ataque básico é o que causa 200% de dano físico e tem 100% de chance de aparentemente colocar stacks de sangramento na galera, né? Beleza. Aí, a 2 aqui. Essa aqui, ó. Ele dá... 250% de dano em área. Cara, 250 é coisa pra caramba, velho. Ou, 250 é coisa pra caramba. E tem 60% de chance de colocar stack de sangramento na galera, né? Só que, pelo que eu vi ali, ele tava critando garantido. Entendeu? Mas se bem que as outras estavam critando, né? Não sei, é servidor de teste, cara. Aí tem a rosa branca, que é essa aqui, ó. De 1 de energia, né? Onde ele joga 3 rosas, que a gente viu... Causando 150% de dano físico, cada um. E 70%, e com 70% de chance de adicionar também um stack de sangramento em todo mundo que age, né? A galera não colocou o nível aqui e tal, porque essa tradução é do servidor de teste, né? A primeira que saiu. Talvez tenha mudado agora das coisas que a gente viu e tal, mas beleza. Aí tem aqui também, essa aqui é a passiva, essa aqui é a última, né? A última, o último veneno mágico anexado à rosa da mão do Afrodite desintegrará os 5 sentidos do oponente. Pô, gente, isso aí eu não vi não, hein, cara? Pô, isso aí eu não vi não, hein? Até 5 camadas, dura 2 rodadas. Ó, o primeiro stack, né? Reduz 5% do ataque físico e cósmico pra cada camada. E é o primeiro, que é a visão. Cara, o cara bloqueia os 5... Cara, velho. Aí tem o da orelha. Cada manto
reduz o acerto de status e a resistência em 6%. Aí tem o do cheiro. Cada camada reduz a defesa física em 10%. E tem o sabor, que cada pilha faz com que o Afrodite absorva 10% de dano de todo o sangramento recebido pelo alvo. Como alto... Oh, a galera tinha perguntado se o... Se a galera... Se o Afrodite tinha roubo de vida? Aparentemente tem. Mas na passiva, no caso. Ah, o stack invisível. Ah, entendi. Por isso que tava com o numerozinho, tipo, 1, 2, 3, e a gente tava meio... Entendi, meu amigo, entendi. Por isso que é bom fazer em live, cara. Faz sentido. Caramba, velho. Nossa, meu garoto. Não, não sei, é porque é servidor de teste também, né? É tipo... Calma. E tem o do toque, né? Que é o último aqui. Quando o efeito de sangramento aumenta para 5, ou seja, quando você pega 5 stacks, cada camada do último veneno de rosa do Palácio Mágico fará com que o alvo receba 150% de dano físico imediatamente. Eu só não entendi esse efeito de Palácio Mágico, cara. Esse veneno, gente? Será que eu perdi alguma coisa ali na luta e não... Rolou? Veneno de Palácio Mágico? Ele aplica sangramento mais veneno. É, porque, tipo, pelo que eu vi lá, tinha um stackzinho invisível ali. Aí, aparentemente, é baseado nisso aqui, né? Nos 5 sentidos e tal. Ah, faz sentido, faz sentido. Os personagens não estavam com aquele efeito... Sabe quando a Verônica bate no inimigo e fica com aquelas moscas rondando o personagem? Eu vi que o Afrodite, quando ele atacava o inimigo, ele também ficava com uma parada rondando. Só que era tipo um efeito de planta e tal. Eu acho que pode ser aquilo ali, né? É um stack que fica invisível? É porque é servidor de teste, né? Aí dá pra relevar e tal. Aí quando você coloca esses 5 stacks, né... os personagens recebem um bônus de dano adicional de 15%. Interessante. Interessante, cara. Aí tem aqui passivas dentro da própria passiva, tá entendendo? Afrodite floresce a juventude da morte no campo de batalha e pode realizar ataques adicionais com rosas aleatórias após seu turno. Ah, isso aí a gente viu, né? Ficou bacana também. Para cada 10% do HP inicial perdido na rodada anterior, um ataque... Meu Deus. Não, mentira. Para cada 10% do HP inicial perdido na rodada anterior à ação, um ataque adicional pode ser feito. Tá. Tá. E a cada vez que um companheiro consome um de energia, desfere um... Cara. Meu amigo, pera aí. Então você dá ataques adicionais quando o aliado gasta energia e quando você perde PV. A galera tava falando que... Aumentava o dano, mas aparentemente é... Cara... Podendo dar até 15 ataques... Cara... 15 ataques, velho. Então, é por isso que o cara colocou o Guilt ali. Se você tiver com... Será que ele vai ser usado com Dente Dragão? Tal? Algo do... Pô, imagina tu fazer uma comp onde você puxa com o Pog os ataques pro Afrodite e protege com o Shun. Naquela rodada ali, você não vai tomar dano. Se bem que... O chunfo lento também, né? É, pode ser interessante. É, com Guilt vai ficar perfeito. O único problema é que quando você consome com Guilt, come um personagem com Guilt, ele não buffa o personagem, ele buffa só o time. Então, em teoria, você... Mas aí vai fazer sentido, né? Por conta dos ataques adicionais. Cara, se tu combar isso aqui com o Milo Divino, tá entendendo? E fazer o Afrodite perder vida, acabou o jogo, irmão. Cara... Cada acerto adicional aumentará o efeito crítico do Afrodite em 2%. Ah, então esse era o... É por isso que o Afrodite estava pegando tanto efeito crítico no personagem. Tava tipo com 70%, tá entendendo? Porque a cada acerto que você der com essa passiva, você aumenta o efeito crítico e o ataque físico em 4%. Até 15 camadas também. Então é aquilo. Mais uma vez... Boneco que vai precisar de quê? De nível crítico, irmãos. Tá vendo como é que nível crítico é o meta? Ah, não, mas eu acho que eu vou colocar ataque, cara. É muito melhor. Meu amigo, chega, cara.
Chega, velho. Para, por favor, cara. O negócio é nível... Cara, é critar, velho. É critar. E agora você vai ter um adicional caso você crite. Porque vai aumentar o efeito crítico, tá entendendo? Então, pelo amor de Deus, amigos. Chega, chega. Que isso, cara. Nossa senhora. Nossa. É, aqui não tá falando... É, eu não li a última ainda, né? Cada camada de Magic Rose faz com que 10% de todo o dano causado pelo sangramento ao alvo seja absorvido pelo próprio Afrodite. O efeito de cura não tem efeito. Cada camada de Magic Rose, que é aquele efeito que a gente não conseguiu ver, né? Faz com que 10% de todo o dano de sangramento sofrido pelo alvo seja absorvido pelo Afrodite. O efeito de cura não tem efeito. Como assim o efeito de cura não tem efeito? Pô... Como assim não tem? Porque ele tem uma passiva que a gente viu ali e... Ele mandou R$2. Elo, novo Rada vai vir só no futuro. Então, né, meu amigo? É isso que eu... É, eu não sei se ele não vai receber cura ou se ele vai cortar a cura do inimigo. Como assim? Cada camada de Magic Rose faz com que 10% de todo o dano de sangramento sofrido pelo alvo seja absorvido pelo Afrodite. Beleza. E o efeito de cura não tem efeito. Tipo, será que ele se cura? Tipo, porque tem a passiva ali onde ele se cura baseado no stack de sangramento e tal, né? Pelo que parece ali e tal. Tipo, ele não recebe cura ou ele corta a cura dos outros? Ele corta a cura? Eu acho que essa parte é erro de tradução, por isso não tem. É, essa aqui, gente, é a primeira tradução, tá? É a que saiu quando o personagem saiu lá no servidor de teste. Entende? Caramba. É, tipo, pelo que eu vi ali na gameplay do boneco, ele não tava recuperando HP em lugar nenhum, entendeu? Em momento algum. Então, tipo... Sinceramente, essa última aqui eu não entendi. Mas, cara, é aquilo. É um boneco que vai precisar de nível crítico e roubo de vida. Apenas. Tá entendendo? Não é esses bonequinhos que tu tem que botar certinho, tem que botar aí... Não, velho. Toca nível crítico, roubo de vida e seja feliz. Tá entendendo? Bota ele lento e... Valeu, cara. Essa que é a parada.